Meus amigos da nossa League of Shadows, sejam bem-vindos ao nosso Pokémon Fire Red, galera. Bom, no último episódio conseguimos derrotar ali a equipe Rocket que estava nos esconderijos dele, inclusive o Giovanni, certo? O cara lá do Ambinis, sei lá como é que é. Sei lá, velho, piadinha do Heitor, tá ligado? Eu esqueci agora, rei dos Ambinis lá, velho. Ah, não lembro. Bom, galera, hoje vamos fazer o seguinte, eu quero mexer aqui, meu time tá tudo recuperado, então tá ótimo. Bom, vocês falaram pra mim que tem como pegar o Eevee e pegar também, se não me engano, o Dratini nessa cidade. Eu me lembro realmente disso quando eu joguei o Red, eu só não lembro exatamente como fazer. Mas muitos de vocês colocaram no comentário como fazer, então eu agradeço muito. Vocês colocaram aqui, ó, falaram pra mim que é a esquerda do centro Pokémon. E desculpa, galera, não falou o nome de quem falou pra mim, mas é porque realmente, galera, cara... foi muita gente, tá? Bom, mas vamos nessa. Eu sei que existe uma passagem secreta, ou uma passagem apenas, e eu acho que não é aqui. Eu estou apenas... Deu gostar das bebidas, você viu? Ok. Epa, ganhei um chazinho, velho, que da hora. Ah, que legal. Meu tipo tão bom para sede quanto um tio, né? Ah, então não é nada bom para sede, né? Então provavelmente a gente vai dar esse chazinho para aqueles guardas para a gente conseguir passar. Beleza? Então, isso que ele também deu a dica, esse eu lembro porque acho que foi o único que falou, tá? Se não foi, desculpa aí. Mas foi o Tio Ketchum. E eu falo dele, galera, porque ele é muito massa. Ele tá tanto no canal aqui, ele tá no Twitter e ele também sempre tá no canal Double Bats, que é o da Carolzinha lá, da qual eu faço participações especiais de vez em quando. Então, muito obrigado, Tio Ketchum. Eu lembrei desse negócio de bebida aí. Bom, vamos nessa, vamos falar com esses carinhas aqui. Eu sou o Orlando, mas na net codinome é Vi. Olha o cara, velho, Vendita. É o do... Ah, enfim, aquele filme lá. Fui responsável pela tradução, espero que esteja gostando. Estou, cara, parabéns, você é foda. Gostaria de pedir que caso esse game como base não tire meus créditos. Claro que não, cara, seus créditos estão aí para falar comigo. É o lightsoran@hotmail.com. Então, cara, créditos para ele, cara, parabéns. Você merece, cara, merece de verdade pela tradução aí. Eu escrevi a história, Erika não é linda? Gosto da Misty também, a Sabrina eu gosto dela, eu gosto de todo mundo então, é. Vamos lá, esse aqui, aquele ali embaixo é o típico gordinho tetudo que tá de férias dando dislike em todo mundo aí no YouTube. Sou artista gráfico, desenho você. Ai, cara, esse cara lembra muito o Satoru, velho. Lembra muito Yawata. Ai, cara, que da hora, cara. Descanse em paz, meu querido. Bom, lá é mesmo? Sou descendente do jogo. Cara, Pokédex tá, não desista. Quando terminar, vem falar comigo. Tá. Isso aí, meu irmão. É isso aí. Cara, realmente o cara que fez essa tradução, ele merece muito aplausos, tá? Ele merece mesmo. Bom, agora sim, vamos diretamente aonde está o Eevee. Se não me engano, tá na parte de trás. Como vocês podem ver, a plaquinha não deixa eu passar. E esse moleque também não. Queimei minha língua. Essa senhora da mansão me deu de... Estava fervendo, tem que esperar pra beber. Beleza, obrigado. Vou fazer uns fufu. Beleza? Bom, vamos passar por aqui, a galera, aqui atrás. Se não me engano, é por aqui. Exatamente, mano. Ó, passagem aqui. Ok, vamos subindo. Subindo. E chegamos. Bom, nossa, tem uma casinha dentro de uma casinha, né? Que legal. Que é isso aqui? Eu sei de tudo. Eita, nós. O cara é um oráculo, vai. Fala aí, meu querido. Não, nada que eu não saiba. Tipo, vejo o que eu escrevi na lousa. Eu sei sobre o mundo Pokémon e seu Game Boy Advance. Junte-se aos seus amigos e desfrute do mundo Pokémon. Cara, já estou, já... Tipo assim, já fui e joguei, tá ligado? Um panfleto sobre TMs, olha que legal. Ah, legal, legal. Vamos ver o que tá na lousa aqui. Palestra Pokémon jogando... aqui ensina a jogar. Não quero ler, porque eu não tenho. Bom, provavelmente isso aqui é o Eevee, então, é isso? Deixa eu ver. 3, 2, 1... Ah, pega o Eevee! Que da hora, mano. Não, não quero colocar. Galera, eu já tô começando a querer colocar nome nos meus pokémons, cara. Sério. Mas vamos lá. Bom, galera, conseguimos o Eevee. Obrigado pela sugestão de vocês. Agora vamos tentar fazer o quê, galera? Vamos tentar pegar o Dratini. Agora, o Dratini... não ficou muito claro pra mim como que a gente consegue fazer isso, mas eu vou tentar... Baseado no que eu entendi, tá? Bom, primeiro, tem aqui, né? Será que a gente tem que falar com a galera aqui dentro? Eu lembro que os rapazes, né? Falaram que a gente tem que conversar com todo mundo.
Eu não sei se é aqui ou se é numa casinha. Tá, galera, ó, e outra coisa, a gente tem uma... A Erika, se não me engano, sabe? Ah, acho que é a Erika. É a líder do ginásio dessa cidade que a gente ainda vai enfrentá-la, tá? E, se não me engano, ela é elemento planta. Pokémon tipo planta. Cara, não é aqui não, velho. É, realmente não é aqui não. Ah, musiquinha viciante. Vambora, deixa eu ver. Ai, meu Deus, não é aqui que a gente tinha que conversar com o povo, não. Vamos ver outros lugares aqui. Ah, outra coisa, né? Vamos logo comprar as pedras. Onde que a gente compra as pedras? Tipo, eu preciso comprar o Walter agora, porque o meu Eevee realmente vai se transformar no Vaporeon, tá? Então, não agora, óbvio. TMs e ali embaixo são pokebolas, né? Se não me engano, Great Ball e tudo mais. Vamos pro segundo andar. Vamos de escada mesmo que a gente exercita. Deixa eu ver. Ok. É, ela tá ensinando o counter aqui. Ó, oh, tem um Super Nintendo aqui, que da hora. É um Super Nintendo esse negócio aqui? Deixa eu ver. É o Super Nintendo, que da hora. Pá, vamos subindo. Vamos pro quarto andar. Fala aí, Joe. Cara, compra um boneco Pokémon aí. Vou te dar uma boneca de Natal, seu filho da... Desculpa aí, mãe. Vamos lá. Comprar Pokédoll. Aí, boa. Bom, pedra de fogo. Vamos comprar pro Pikachu, mas eu vou evoluir só depois level 50, se não me engano. Ok. E agora nós compramos o Walter Stone. Bom, galera, a gente pode comprar até um Leaf Stone aqui pra gente evoluir o nosso Gloom, né? Agora eu não recordo agora, galera. O Gloom, ele evolui com a Leaf Stone, mas ele evolui também com uma outra pedra que eu esqueci o nome. Galera, vou comprar a Fire também só pra comprar, tá? Vou deixar aqui. Bom, eu vou deixar uma pedra de cada no meu bolso pra não ter que voltar aqui depois. Qualquer coisa a gente decidir. Ó, peraí. Que informação? Eu vi algo. Se um Pokémon seu vai aparecer, você pode distraí-lo com, né, um boneco Pokémon. Você pode fugir enquanto o Pokémon seu vai estar distraído. Não quero Pokémon. Dol. Não quero. Bom, vamos subir mais. Vamos pro quinto andar? O que que temos no quinto andar, cara? Olá, pode ajudar. HP up, proteína. Olha. Legal, aumenta o ataque, isso aqui aumenta a defesa, sobe, né, a base. O cálcio que a gente pegou, especial ataque, especial defesa e a velocidade. Ah, legal, né? Mas a gente não tá no competitivo, não tem como jogar competitivo aqui. Deixa eu ver aqui. X ataque, tá. Ah, cara, se ela não é zica demais, velho. Você é doido, mano. Beleza, cara, sexto andar, velho. Você é louco. Departamento telhado, ok. Irmã... É treinadora, acredite ou não. Mas ela é imatura. Ela deixa-me louco. Fala aí, guria. Você é treinadora Pokémon do competitivo? Estou com sede, quero algo pra beber. Cara, tem como a gente comprar... Ah, legal, tem. Ah, vou comprar uma flash água pra ela, então. Quem sabe ela não me dá alguma coisa, então. Sim. Fresh water. Water. Ah, legal. Tem... Light Screen. É um ataque que enfraquece o poder de ataque especial do inimigo. Ah, legal, obrigado, mocinha. Será que se eu desse um item melhor pra ela, ela me recompensaria melhor, tá ligado? Não, não é isso que você tá pensando, rapaz. Vamos ver. Não é bitocas. Vamos lá. Bom, galera, a gente já explorou o departamento Celadon inteiro, né? Agora realmente eu quero as coins. E quem que eu preciso conversar pra conseguir essas porqueiras, velho? Bom, aqui com certeza rota 16, então não é aqui. Vamos continuar na cidade. Bom, galera, vou dar uma averiguada aqui. Pode ser que seja aqui embaixo. Ó, tem umas casinhas aqui. Legal, legal. Vamos conversar com os caras. Aqui é um restaurante. Conversar com um gordinho carecão. Beleza, conseguimos aqui, ó, coin case, legal. Então é esse carinha mesmo. Deixa eu ver. But, o homem perdeu tudo com os slots. Ô, guria, fala comigo aqui. Fala comigo aqui, mãe. Tá, farmácia, eu vou falar com o chefe da cozinha.
Oi, desculpa, estamos fazendo uma pausa agora. Beleza, cara, só queria um arroz, bife, um feijão, tá ligado? Uma batata frita, valeu, falou, mano. Olha a Equipe Rocket aqui. Ok. Tá bom, vai lendo aí, galera. Ah, esse aqui, ele deu uma dica sobre lá o episódio passado, né? Porque o botão secreto que a gente apertou, hein? Nós apertamos o botão secreto, cara. Quem nunca, né, quis apertar o botão secreto? Vamos lá. Porque ela trouxe meu irmão. Eu estou de férias com meu irmão e meu namorado. Então aquele ali é o namorado dessa menina. E eu trouxe o pentelho, esse gordo tetudo que dá dislike nos vídeos nas férias, cara. Minha mana me trouxe junto, incrível. E que bom, né? Que bom, porque assim você não vai ter tempo de ficar no YouTube dando dislike. Não, até para as pessoas. Ok. Bom, enfim, legal. Bom, galera, o que nos resta então, eu acho, né? Que é voltar. Agora que a gente já tem a Coin Case. Vamos lá, Gloom. Quebra isso aí pra nós, seu babento. Vamos lá. Vamos entrar aqui. E agora a gente consegue falar com as negadas, será? Deixa eu ver. Tá bom, eu esqueci que você tava falando sobre a Erika lá. Foi mal. Vamos com esse aqui, acho que ele dá com uma coisa. Opa, conseguimos 10 aqui, mano. Galera, a gente precisa, se não me engano, de 2.800, é isso mesmo? Deixa eu ver. Bem-vindo, troca de coin. Deixa eu ver. Eu tenho 10 coins. A gente pode comprar. Com 1.000, a gente compra 50 coins. A gente precisa de 2.000 e tanto pra comprar o Dratini. Então, a gente precisa jogar, mano. Ô, se ninguém vai me dar alguma... Opa, consegui mais 20, hein? Vamos ver. Mais 20, hein, mano? Ó, os caras aqui são doadores, velho. Que legal. Ah, e aí, velho? Ô, velho, me dá mais um pouquinho, hein? Não, pera aí, galera. Pera aí, deixa eu ver. Deixa eu ver se é isso mesmo. Vamos aqui na lojinha que recupera, né? Que recupera não, que você resgata seus pontos. Deixa eu falar com esses carinhas, às vezes ele me dá algumas pontuações aí. Aí, ó, ele quer um Porygon. E nada. Bom, vamos falar com o do meio. Trocamos suas coins por prêmios. Qual prêmio você quer? Aí, galera, é isso mesmo, ó. Nós temos o Abra, temos a Clefairy, temos Dratini, Scyther. Temos aqui o Porygon. Nossa, o Porygon é caro, hein, mano. Mas o Dratini eu acho que é o melhor. Cara, o Scyther, eu também curto muito o Scyther, tá ligado? É, galera, a gente precisa então daqueles 2.800 pontos. Será que a gente consegue só jogando? Porque lascou, hein? Ou será que se eu repetir e falar com esse cara de novo ele vai me dar mais? Não, não vai dar não. Ok. Oh my god. Fique quieto, só porque os donos... Tá bom. Vamos jogar só uma partida? Tá quebrado. Vamos ver. Ó, vamos lá, mano. Cadê o combo aqui? Onde que eu faço? Ó. Eita, nós. Tá, parou. Impossível, mano, isso aqui. Vai, rapidão. Ah, se lascar, mano. Eu tô gastando minhas coins aqui, mano. Opa, ganhei coin, ganhei alguma coisa. What the fuck. Não, só perdi essa bosta, hein? Ah, tá. Aqui são as pontuações. Então se eu fazer isso aqui tudo e tal... Pô, preciso de 777, cara. Só mais uma tentativa, galera. Vai. 1, 2, 3. Ah, Pikachu maldito. Não, eu tô gastando minhas coins tudo aqui, velho. Isso aqui é o cassino, mano. Como é que eu vou conseguir os 2.800, velho? É, galera, acho que realmente não tem como ganhar isso, não. Acho que eu tô querendo demais, né, galera? Vamos tentar ganhar só mais uma vez? Tá, os combos... O que é esse 1, cara? Ah, eu acho que é a quantidade de aposta, né? Sei lá. Ok, Pikachu! Desisto de jogar isso aqui, mano. Na boa. Vou cagar. Ah, vou gastar meu dinheiro mesmo. Lascou, tô rico mesmo. Eu sou rico! Vamos lá. Sou rico. Ai, cara, minha grana tá indo embora, velho. É 10 mil isso aqui, velho. Ah, cara, se tiver outra maneira de conseguir esses pontos, vocês vão me dar tanta porrada.
Olha isso, cara. Rapaziada, são 10 mil, cara. Não, eu não vou conseguir, eu não tenho ponto suficiente, mano. Ó, o que que vai acontecer? Eu vou comprar um mais um, vou ficar com 2 mil. Aí eu preciso de... Aí eu vou ficar com 9. 9 mil. Ai, ai, ai. Eu vou conseguir comprar, galera. 50, 100... É, eu vou ficar pobre, velho. Totalmente pobre. Ó, vai se ligando. Vai se ligando. Vai se ligando, o monstro ficando pobre. Oh my god. É, galera, vou ter que enfrentar alguns treinadores e voltar aqui depois, hein. É, acabou. Não tenho. Gastei tudo. Caraca, velho, que paia, mano. Eu não tava com grana suficiente. É, galera, aí é paia, né? O que que acontece? Nós temos ainda, tá? O líder de ginásio pra gente derrotar. E vamos derrotar só o início deles agora, velho. Deixa eu ver. Cut. Cadê o ginásio? Cadê o ginásio? O ginásio fica aqui embaixo? Nem sei, na verdade. Ah, fica, legal. Então tá aqui o ginásio, vamos falar com esse velhinho. Cara, eu tô alucinado na grana, velho. Cheio de mulher. Eita, velho. Cheio de mulheres? Como assim, velho? Isso aqui é um ginásio meio boate. Ó, eu não vou nem perder tempo, galera. Já vou colocar o... Colocar o Charizard aqui na frente. Ih, realmente é cheio das meninas, mano. Das meninas. Ó lá. Vamos derrotar essas meninas aqui agora, velho. Ó, eu quero é grana, eu quero é dinheiro, mano. Ó, eita, nós, velho. Realmente isso aqui é uma boatezinha. Vamos lá. Beautitamia. Bellsprout. Vai, Charizard. Flame. Na fuça. Eu tava pensando, galera, se a gente... Como é que vocês fazem quando vocês não pegam o Charmander no início? Qual Pokémon de fogo que eu já poderia ter pego? Só agora o Flareon, né? Vamos lá. Então, por exemplo, se eu pegasse o Squirtle, eu pegaria o Flareon agora, né? Talvez. Porque eu não encontrei nenhuma team que tem Growlithe, né? Growlithe, na verdade. Ok. Show de buela. Agora, galera, realmente eu acho que o nosso Pokémon principal que vai de aquático vai ser o Vaporeon, né? Caramba, tem muitas meninas aqui. Eu não sei se eu treino... Não, vou treinar o Eevee depois, galera. Eu vou treinar ele em off, tá? Eu só quero grana. Eu só quero grana, velho. Me dá suas coisas aí, mulher. Vambora. Só me dá seus... Uhul! Now we're talking, bitch. Vamos lá. Charizard. Eu tô até com dó, cara, de ficar usando Charizard aqui. Mas, né? Ok, super efetivo. Eu só quero a grana, mano. Eu tô aqui pelo dinheiro, tá ligado? Eu sou um youtuber que tô aqui pelo dinheiro, mano. Eu quero meu Dratini. Oh, beleza. Vai dar mais XP ainda, esse Whimperbell. Vamos lá. Ok. Bora ver. Quanto que ela vai me dar de grana? Eu quero só a grana. Level 38, Charizard. Let's go. Você é bruto? Cara, me dá mais grana, cara. Isso é pouca grana. Eu quero mais. Me dá mais. Vamos lá. Taran, tan, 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 tan. Vamos lá, Bridget. Adeus. Caramba, você não vai derrotar com esse repolho. Essa beterraba, velho. Estragada, que é roxa. Vencida. Essa beterraba vencida. Vambora. Ok. Tá até falando e andando sozinha essa beterraba. Tão vencida que tá. Vamos lá. Bellsprout. Cara, eu vou trocar. Eu tô com muita dó, velho. Vamos trocar. Vamos colocar o Golbat aqui. Eu acho que o Golbat também dá conta do recado. Nossa, tem 3 Pokémon. Agora que eu percebi isso. Vamos lá. Vamos lá. Wing Attack. Valeu, falou. Show. É plantinha, né, galera? Voou longe. Ó, vamos manter o Golbat. Oddish. Vou manter o Golbat, até porque a gente precisa aumentar o level dele. Legal. Wing Attack novamente. Yeah, super efetivo. Esse Golbat meu é lindo demais. Ah, outra coisa que vocês falaram, que se eu não quiser que ele fique evoluindo toda hora, eu posso fazer o seguinte.
tem um item que a gente pode pegar em tal lugar que eu esqueci aonde, deixa ele segurando esse item, que aí é aquele item que não deixa o Pokémon evoluir, entendeu? E aí ele fica e para com essa viadagem. Beleza, cara. Golbat conseguiu bem aqui. E ela também não me deu uma grande coisa de dinheiro. Vou trocar aqui, vamos colocar o Golbat na frente. Ok. E vamos enfrentar a última ali, provavelmente. Vamos ver. Essa já tá a amiguinha do Luigi, essa aí. Bulbasauro! Ai, como eu queria ter um Bulbasauro. Vamos lá. O Wing Attack no Bulbasauro. O Bulbasauro já não vai ser nocauteado de primeira. Ele tem uma defesa legal, só que não. Fui nocauteado. Vamos lá. Ivysaur! Ai, meu coração, como eu queria ter um Ivysaur. Um Ivysaur parece um cachorrinho. Né? Orelhinha levantada. Ok. Massa demais, super efetivo. E é isso aí. Opa! Level 30. Eu tô achando que a gente vai ganhar uma coisa boa dessa garota, hein? Ela vai nos dar uma coisa boa. Vai me dar uma coisa boa. 480. É, né? Ah, toda vez eu vou tomar um susto achando que ele vai evoluir. Ele não vai evoluir, cara. Meu Golbat tá super feliz. Eu sou um excelente treinador Pokémon, cara. Tá bom. Vamos ver. Aqui não tem mais treinadores. Só tem as que estão ali dentro. O Cafofo. E eu vou enfrentar elas no próximo vídeo, galera. Bom, vamos fazer o seguinte. Será que a gente já conseguiu dinheiro suficiente? Porque, assim, vamos, né? Vamos lá. Vamos lá que eu tô viciando em jogo, velho. Tô viciado em jogo. Ah, quebra esse aqui logo. Ok, usa logo. Boa. Vamos ver. Ah, vou passar por aqui que eu acho que é mais rápido, né? Vambora. Ok. Ok. Ai, velho, que delícia. Eu quero o jogo. Vamos lá. Me dá essas pontuações aí, mano. É. Acho que agora vai, hein? Agora vai, hein? Agora vai. Por favor. Me dá só um tiquinho mais, mano. Ah! Galera, mais 2 mil a gente consegue, hein, mano. 2 mil nada, né? Mas 3 mil. Porque com 2 mil a gente pega 100, vai pra 2.700. 792, exatamente. Bom, galera. Ai, meu coração. Vamos fazer o seguinte? Cara, quem que a gente colocaria o Eevee, né? Pra treinar aqui. Quem que a gente trocaria? Eu não faço ideia. Galera, quem aqui conseguiria usar Cut? Porque o Gloom eu tô querendo tirar ele do meu time. Aí o Dratini ficava ali no time junto com o Vaporeon. Só que aí eu também não teria nenhum Pokémon planta aqui. Beleza? Galera, deixa no comentário sugestões aí para a nossa party, beleza? Lembrando que eu não vou tirar o Golbat, não vou tirar o Pikachu, não vou tirar o Charizard. E eu não queria tirar o Primeape, tá? Agora, o Nidoking eu tiro com dor no coração. O Gloom eu tiro, assim, com felicidade no coração, beleza? Deixa no comentário suas sugestões. E no próximo vídeo, na quinta-feira, 10 horas da manhã, tamo junto. Valeu, galera! Então é isso, um grande abraço. Obrigado pelo apoio, obrigado pelo seu like favorito, comentário aí embaixo, me ajudando a evoluir nossa parada. E no próximo vídeo, nós vamos enfrentar, né, a lida do ginásio. E também vamos, com fé no coração dos pokémons, pegar o nosso Dratini. Valeu? Forte abraço e... Fui! É nóis!